Alô? Dona Marta? Dona Marta, boa noite. Aqui quem está falando é a Andréia, da Saúde Pública do Rio de Janeiro. Tudo bem com a senhora? Tudo bem, querido. Eu rezei um terço todo de bis. A primeira dezena rezei direitinho, depois rezei 4 dezenas de bis. Já perguntei o padre, ele disse que vale, que bis significa outra Maria. Eu tenho que rir. A Marta é demais. Esse terço de bicho, isso não existe. E ela, o padre acha que ela está de brincadeira com ele, só pode ser. Mas eu acho que vale, porque ela tem um coração bom. E ela ainda fala, sorrindo: Marta, tu é mil. You come.
Feliz Páscoa atrasado. Ricardo, muito obrigado. Foi o único ovinho que eu ganhei, foi você que me deu, porque minha filha me dá sempre de lá, mas ninguém veio aqui para me dar. Eu comi de pouquinho, ainda hoje estou comendo umzinho. Disse que a Cecília também gostou. Obrigado, meu filho. Você é muito gentil. Lembrar da gente num dia desse, que você não tinha nem essa obrigação de lembrar e trazer, foi de coração. Aí eu comi, ainda hoje estou deixando de pouquinho, como um hoje, um daqui a pouco. Adorei, é um chocolate muito bom, tá, meu filho? Olha, eu estou vendo essa mulherzinha que você mandou para mim aqui, tá? Tá bom, querido, tá. Eu estava morrendo de rir, sabe por quê? Porque eu fui, a Ana me deu um creme que depila aí, assim, do lado do bigode, disse, mãe, bota aí, eu botei. Aí sobrou, eu digo, eu vou passar do lado da minha Cheroline, que ela tá com os pentelinhos do lado. Passei, meu filho, a camarada queimou depois que eu tirei, que eu tava, disse, eu fiquei aqui sentada, disse, eu tô aqui sentada no sofá, Madalena, coçando a bichinha. Deu uma coceira dos lados onde eu tirei, aquela cera de ter dado é uma alergia. Eu botei até óleo de cozinha, que disse que é bom. Puta que pariu, só comigo, meu filho, só tua tia doida. É, tá. Eu falo sempre com a Madá. Márcio também tá lá preso, né? A Gótia, a Madalena. Mas eu falo sempre com ela, né? Pedi rezo. Sabe o que é que eu faço? Como eu sou muito católica, eu rezo todo dia para olhar, Nossa Senhora, olhar por esse povo, pelos empregados. Eu tô com pena também de quem trabalha, perdendo os empregos, sem receber o dinheiro, né? Porque cesta básica não vai ser a vida toda. É assim, todo mundo quer melhorar. Eu nem sabia que o Dória era comunista, soube hoje. Eu pensei que o Dória era um cara centrado, do mesmo partido. Disse que não, disse que ele é comuna, tá? Beijo, meu amor. Ricardo, você merece uma puxada no saco e um nó na rola. Eu toda contente, arrumando uma tesoura, cortar aqueles barbantes todos, igualzinho quando eu abri isso. Meu Deus, vou ficar 2 semanas comendo esse coisa grande, que eu adoro chocolate. Quando eu abri, você tem vergonha, caralho, de botar um abacate pra mim? E eu certo que era um chocolate, um abacate verde tá ali, seu caralho. Vou te matar, filha da puta que te pariu, vou te encontrar só comigo. É só com Marta que vocês fazem isso. Vê se tu faz isso com a Madalena. Mandou um abacate pra ela, no lugar do ovo. Filha da puta, que pariu. Ô, filha da mãe, eu tô com a boca com vontade de comer chocolate até agora, filha da puta. Já enrolei meu abacate pra amadurecer, tá? Dentro do jornal, que eu não tenho jornal aqui não. Enrolei num bocado de lã e guardei dentro do forno. Eu nunca pensei que eu ia cair naquela, mas tu fez igualzinho, foi do mesmo jeito, eu pensei que era um chocolate, o peso tudo. Ô, filha de uma mãe, deixei pra abrir, eu digo, não vou abrir agora, senão eu não vou nem almoçar. Terminei de almoçar, com a tesoura, um trabalheira danada pra tirar aqueles barbantes, e abri. Quando eu olhei, puta que pariu, xinguei tudo de filha da puta, filha da mãe, caralho, puta que pariu. You're sampling.